Meu Deus. O que que essa garota tá fazendo? Caraca, que não se estranha, cara. Que vergonha, meu Deus. Pode deixar esse Danone aí, que é o último e você sabe que é da sua irmã. Caraca, pai, é tudo pra Maria. Eu não tenho direito a nada nessa casa. Oh, tem alguma coisa muito estranha aqui. Essa barriga não para de crescer. Olha, tá muito grande. Caraca, será que eu tô grávida? Não, não pode ser. Ô, Nicole, você já tá comendo, cara. Nem esperou sua irmã. Vai lá ver o que ela tá fazendo pra ela vir tomar café com a gente logo. Maria, como é que é? Não vim tomar café, não? Oi, Nicole. Aí. Aí, quem é essa? Cala a boca, pelo amor de Deus. Entra aqui. Senta aqui. O que que tu acha? Eu acho que pode ser cocô. Que cocô o quê? Tá 3 meses sem fazer cocô? Grávida? Não é possível, cara, não. Tá chutando, Maria. Já viu cocô chutar? Ai, meu Deus. E agora, Nicole? E aí, Nicole? Que isso? Um teste. Como é que tu tem essas coisas? O pai tá sabendo disso? A gente vai entrar nesse assunto agora, Maria. Bom, pai, me dá logo. Vai. Espera aí. Tá, né? Vamos logo. Maria, vambora! Não sei como funciona isso daqui, não. Nunca fiz, né? Que isso, gente? Um pó? Acaba com isso aí, não, meu Deus. Ai. Xarope. Vai, Maria, vai logo. Tá, e agora o que que eu faço? Faço xixi no vaso mesmo? E boto isso aqui? Para de ser burra, Maria. Tem um potinho. Que? O potinho do xarope? Ah, tá. Ai, caraca, mijei minha mão toda. Ai, droga. Agora você pega o palito e bota dentro do potinho do xarope. O lado branco do palito, Maria. 5 minutos. Ai, 5 minutos. E aí, acabou? Ai, meu Deus. Maria! Vai, Maria! 2 tracinhos é o quê? Maria, você é grávida? Não. Não, cara. É sério, deve estar errado. Tá errada. Tá grávida. Não é possível, cara. Ai. E agora? O pai vai te matar. Tá maluca, Nicole? Ele não pode nem sonhar com isso. Tá bom. Mas você só fazer o que com essa barriga? Não sei, ué. Falam que é cocô? Pensa em outra coisa. Eu vou lá distrair nosso pai. Maria, pode confiar em mim. Cara, promete que não vai contar nada pro papai. Nada mesmo. Prometo. A gente é irmã, cara. Eu jamais farei uma coisa dessa. Pai, ela já tá acabando, ela já vem, tá? Preciso de alguma coisa larga. Caraca, eu devo estar de quantos meses? Tá muito grande, né? Oh, meu Deus. Ai. Esse tá perfeito. Ai, caraca, pai, tô cheia de fome. Tem o que pra comer? Ué,
pai? Acabou o Danone? Pelo visto sim, né? Nicole, eu não falei que esse Danone era da sua irmã, cara. Você é muito rebelde, cara. Você não escuta nada que eu falo nessa casa. Depois você fala que você prefere a Maria. Claro, você não me obedece. Eu não te obedeço, né? Você prefere a sua filhinha Maria. Tá bom. Você acha que essa barriga aqui é o quê? Você prometeu. Ela tá grávida, pai. O quê? Você quer cocô? 3 meses de cocô? Nem gravidez. Grávida? Isso é verdade, Maria? Pai, eu não acredito nisso. Desculpa que nada, Maria. Pode pegar suas coisas e ir embora dessa casa. Eu não quero mais te ver aqui. Não tem desculpa. Ai, eu te amo, pai. Desculpa, pai. Se você amasse, você não teria feito isso, Maria. Ai, por favor. Tchau, Maria. Não. Tchau, Maria. Não. Não acredito. Agora todos os Danones são meus. Tchau, Maria. Preciso ligar pro Lucas. Alô, Lucas. Oi, princesa. Fala comigo. Lucas, estou desesperada. Meu pai me expulsou de casa. Ah, mas por quê? O que aconteceu? Por quê? Eu tô grávida, Lucas. Você vai ser pai. E qual foi, Dona? Não, me tira dessa, me tira dessa. Quê? Não acredito. 3 dias depois... Moço! Um real aqui, ó. A criança... Ai, obrigada, moço. Deus te abençoe. Por favor, gente. Um realzinho. Só um real pra ajudar a criar meu filho. Por favor, moço. Por favor, aqui, ó. Um real. Não? Tá bom, Deus abençoe. Ai, meu Deus, sério. Calma aí, já te ligo. Olha só quem tá aqui, muito humilhada, gente, pedindo dinheiro. Pelo amor de Deus, um realzinho só. É, realmente, tá abandonadinha, hein, querida. Tô postando assim todo mundo. Gente, a gravidinha que tá famosa na internet. Caramba, é ela mesmo. Gravidinha, você tira uma foto comigo? Foto? É, tira uma foto comigo. Cara, você tá muito famosa. Famosa? Eu? Como assim? Vem comigo. Você vai ser a barriga da Beautiful Baby World. Não acredito. Deus ouviu as preces. A Maria tá com mais seguidores do que eu? Não!